Olá, Toninho. Venho aqui gravar um vídeo do escondidinho de batata. Espero que você goste. Lá vai. Tadam! Esse é meu escondidinho de batata. Tava escondida, mas agora apareceu. Tem outra surpresa aqui. Marise disse que. Você disse que Marise comeu todos os seus Danone. Eu consegui salvar. Salvei um pra você. Tá vendo? Marise não comeu todos os seus Danone. Tem um aqui ainda. E aqui é o escondidinho de batatas. É uma brincadeira. Espero que goste. Um abraço, Toninho. Fique com Deus. Um abraço a todos os emocionautas.